criança grava a vida dele. But how can I express my yearning for your holiness? May it be that I will open up my heart, search me in the deepest part, and I will stand in cleansing fire. Ricardo, recebo a Mirna como minha esposa e tenho a dizer pra ela que a imagem de branco que eu vi era você.